Um responsável por um disque delivery de drogas, um traficante de 30 anos, foi preso no Jardim Itatiaia, aqui em Campo Grande. De acordo com a ADENAR, a Delegacia Especializada de Repressão ao Narcotráfico, a droga que era entregue aos usuários da capital pertenciam ao tio do suspeito, viu, que é membro de uma facção paulista. E também ele foi preso, viu? E mesmo preso, lá na cadeia, ele chefiava as entregas realizadas pelo traficante. O suspeito foi abordado a caminho de uma entrega na região da Lagoa Itatiaia, ponto turístico aqui de Campo Grande. E com ele foram encontrados celulares, pasta base de cocaína e dinheiro. Na casa do traficante, na Mata do Jacinto, os policiais ainda apreenderam um revólver e também munições. Quarta